Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, dando continuidade ao estudo do livro Evolução em Dois Mundos, psicografado por Chico Xavier e Valdo Vieira, com a nossa querida Heloísa Pires. Heloísa, que bom tê-la novamente conosco. Obrigada, bom estar com você, Nena. E com o André Luiz. <laughs> Heloísa, o assunto. O inferno existe ou não para o autor André Luiz? Como diz Kardec, nós criamos o nosso inferno. E André Luiz explica lindamente, através de evolução em dois mundos, através de libertação, através de obreiros da, sua, da vida eterna, que somos o que pensamos. Nos ligamos aqueles com os quais temos afinidade. O inferno é transitório, é um momento de desequilíbrio, é um momento em que mentes em desequilíbrio se unem e plasma o seu próprio sofrimento, o seu castigo. Mas ali, diz André Luiz, é um hospital e eles se curam e são assistidos e recomeçam a caminhado. O inferno só existe enquanto criarmos e desaparecerá de uma terra de regeneração o filme nosso lar trouxe muita é, coisas e perguntas mas aquele umbral aquilo é o inferno então a diferença do inferno dito de outras religiões e um umbral é que ele é transitório. Transitório. <laughs> e que também o oh, diabo somos nós mesmos. Que somos transitórios também. É transitório Podemos naquelas... ser anjos amanhã. Isso, isso que é lindo. Sim, sim. E você vê que o próprio nosso lar mostra, quando André Luiz ora, e demora um pouco, porque acho que ele tinha umas dúvidas sobre Deus, Deus, imediatamente ele é socorrido. Muda. Quando ele entra num estado mental de ciúmes, ele quase volta lá. É. Então depende do que nós pensamos. É, é um estado de espírito. Só existe enquanto desejarmos. Então é uma resposta. Aqueles que viram o filme Nosso Lar não leram os livros de André Luiz e fica difícil a interpretação realmente, é. né? O que acontece com a alma após a morte? Elisa? Ai, também a alma vai exatamente onde está quando em vida. Quando vivos, chamados vivos, encarnados, nós já estamos projetados no campo mental que nos é próprio. Nós temos impressão que estamos em melhores condições porque o corpo físico embaça as sensações. Quando desencarnamos, as sensações ficam mais aguçadas, como explica Kardec no livro dos Espíritos, André Luiz em Evolução em Dois Mundos. E aí aquele mal-estar que o corpo físico embaça, que às vezes se expressa num desânimo, numa depressão, num problema em problemas vários, se torna mais sensível, mais visível, mais sentido. E o indivíduo de repente pensa: puxa, como eu vim parar aqui? Mas era onde ele já estava durante as horas de sono, durante a sua emissão mental. Só que naquele aguçar de sensações, ele trata de melhorar, de evoluir, de pedir auxílio e de começar sua caminhada para a luz. Heloísa, mesmo nas obras espíritas, nós temos visto muita coisa sobre o problema sexual. Eu disse sexual no mundo espiritual. Que o sexo existe, que existe mais isto, mais aquilo. Nós poderíamos dizer que existe a patologia sexual no mundo espiritual. Nossa, como existe? Tem alguns aqui na Terra que já estão mergulhados no poço do desequilíbrio em relação ao sexo. E como durante as horas de sono eles estão nesse estado mental de desequilíbrio, eles se encontram com outros desequilibrados. E para eles, o sexo existe no mundo espiritual. Agora, eles não podem ser tão egocêntricos de estenderem isso para todo o universo. É um estado patológico deles. Eles só pensam nisso. Onde quer que eles se expressem, sempre nas regiões inferiores, encontrarão indivíduos igualmente nesse estado mental de desequilíbrio. Mas essa força maravilhosa que é o sexo, que nos acompanha nas obras de artes, no crescimento, nos mares mornos, existem outras formas de expressão no mundo espiritual. Como diz André Luiz quando ele fala no corpo espiritual. Há uma modificação quando o indivíduo desencarna nos órgãos genésicos e nos órgãos nutritivos. Só os muito rudes, inferiorizados, apegados ao desequilíbrio sexual, continuam no charco, encontrando aqueles igualmente mergulhados no barro da terra. O indivíduo tem que se educar. Dilatar sua visão, enxergar as luzes do universo, enxergar a força sexual com respeito. Porque, como diz Paulo de Tarso, não existe nada impuro. Tudo foi criado por Deus. O homem é que coloca impureza nas coisas. Do lado de lá, não existe sexo nas regiões melhores e nos indivíduos disciplinados. É, porque. Parece que alguns já estão se tornando professores de sexólogos do mundo espiritual. Olha, Não desejo estar no lugar deles, porque para onde eles vão, não quero ir. É porque são professores sexólogos. Na patologia. Na patologia. É o caso, só pensa naquilo. E sobre a poligamia e a monogamia, o que é que o autor... Tenha nos dizer? O ah, que é. diz André Luiz? Ele fala de uma forma linda que a poligamia é um desperdício de energia, uma falta de evolução. É mesmo uma insegurança. E é até um, um, uma punição, porque já pensou um homem aguentar, como na Arábia Saudita, sete mulheres, cinco mulheres? É cansativo, não é fácil não. Então a evolução leva a mono, monogamia. Ao encontro de um homem e mulher que se amam, ou que julgam se amar, o que vão fazer por se respeitar. A energia é economizada, não há o problema de várias cargas negativas nos relacionamentos dispersos, e são dois indivíduos que se unem, permitindo a vinda de reencarnantes e também a troca de energia que os fortifica. Diz o livro dos espíritos é sinal de progresso. Como se realiza o desprendimento do ser no sono? É uma pergunta que nas casas espíritas, numa reunião de família, é sempre: por que eu sonho com os espíritos que se foram? Por que eu sonho sempre que estou descalça? É, como se realiza esse desprendimento do ser? André Luiz nos lembra que os animais ditos irracionais não têm esse desprendimento. O homem infraprimitivo não tem esse desprendimento. Tanto é que o sonho é rápido, é... né? É, porque ele fica grudado é... no corpo físico. É... Só graças ao pensamento contínuo nós conseguimos o desapego ao corpo físico na medida em que começamos a nos responsabilizar por nós mesmos e quando amadurecemos e escolhemos os lugares especiais para as horas de sono, não vamos lá com aquelas ideias bizarras de procurar sexo no mundo espiritual pelo amor de Deus. Vamos procurar essa energia maravilhosa que se expressa em obras de crescimento espiritual. Vamos frequentar cursos, vamos crescer no mundo espiritual. Então, o sonho está é, praticamente também em função da vida que nós temos aqui na Terra? É, o, o livro dos Espíritos tem um item lindo, Sonhos. E eles dizem, assessoria do equipe do Espírito da Verdade, que nós temos a vida espírita, mas que essa vida espírita é diferente da vida na Terra. Então, nós falamos: ah, hoje eu vou me encontrar com Fulano. E não é bem assim, porque no plano espiritual estamos frequentando o curso. Chegamos lá, preferimos ir ao nosso curso do que mudar o caminho. Mas realizamos encontros e às vezes, ao acordar, nos lembramos. Só que essa lembrança se mistura com a imaginação e com desejos não realizados. Concordamos com Freud. Só não ficamos fixados só naquilo, só na patologia, do, patologia sexo. do sexo. A aura, por exemplo, é uma coisa que traz... O pessoal sempre imagina a aura como aquela orelha dos Santos que a gente está habituada na Igreja Católica atrás da cabeça. O que é que André Luiz fala sobre isso? Ele diz que a célula é um elemento vivo e que radia, tem energia. E um conjunto de células forma uma energia maior e que a aura de cada indivíduo no indivíduo humano é mais rica, traz em si o que o indivíduo pensa, o que o indivíduo deseja, o que o indivíduo sente. E que ela está, ao mesmo tempo, dentro e fora do corpo físico. Quanto mais merecimento tem o indivíduo, mais ela irradia e mais bela é sua aura. E o interessante é que os espíritos desencarnados necessitados e os encarnados videntes podem enxergar a aura do indivíduo. Então, carregamos conosco aquilo que nós somos. Às vezes, a pessoa quer tanto esconder o que ela é, mas não consegue esconder no plano espiritual. É o nosso cartão de identidade. E, às vezes, a pessoa, não sendo vidente, pode não ver a áurea, mas sente o reflexo dessa coisa escura que ele tem. Né? É aquela pessoa que não te é simpática, que é desagradável. É esta energia também? É, sente-se essa energia. Às vezes não há afinidade. Às vezes nós que somos mais necessitados que o indivíduo que traz até. Mas em geral carregamos aquilo que nós somos. Existem pessoas que os parapsicólogos dizem sugam a nossa energia e tem mesmo. Vai conversar, a pessoa é pesada, hum. ideias horríveis, e de repente ela sai e nós precisamos fazer um evangelho. É, é aquilo do secapimenteiro. Seca <laughs> mata galinha! <laughs> A seca pementeira, a seca qualquer planta, é essa energia sufocante, né? <laughs> André Luiz consegue explicar a interação espírito e corpo? Nossa, André Luiz explica tudo. Ele deixa bem claro que no primado do Espírito Herculano tem um livro dando as mãos a André Luiz, Relação Corpo-Espírito que no primado do espírito, na expressão dos seres irracionais do pré-primitivo, o corpo manda. O corpo que induz ao crescimento com a assessoria da equipe dos espíritos superiores. Mas quando as faixas inaugurais da razão surge, o raciocínio, o homem passa a ter condições de dominar o seu corpo físico, os seus impulsos menores. Ele deve, como lembra o querido Kardec em A Gênese, controlar todas as suas paixões pela razão. E é isso que esse livro e a doutrina espírita nos ensinam. A educação nas escolas, é, nós vemos que dificuldade, por exemplo, estamos tendo com agressividade, com o tipo da, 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 do adolescente. Se estudasse a controlar este instinto, seria muito bom que uh, uh, esses professores, a educação estudasse alguma coisa sobre estas, que são patologias, patologias do pensamento. Patologias, patologias. É? Mas você já pensou para os adolescentes um livro desses, pois é. adequado à linguagem deles? Adequado. Mostrando que eles não morrem, que eles continuam, que são indestrutíveis porque nós estamos vendo a agressividade é muito grande começando até na infância até o bullying cria é crianças o bullying, pequenas alguns exemplo. se suicidam é, é, essas ligações mental podem criar simbioses ai também é um capítulo lindo a simbiose na realidade, como lembra o livro dos Espíritos, nenhum jugo resiste a uma vontade firme. Simbiose é a ligação de dois necessitados. E o encarnado, às vezes, se julga protegido, se sente protegido pelo desencarnado em necessidade, que só aumenta as necessidades. Um aumenta a necessidade do outro. Então, não é muito agradável. No livro de André Luiz, Sexo e Destino, aparece bem uma simbiose. Neves encarnado e um desencarnado. Estão sempre unidos, se unem até para violentar a filha, que eles julgam Neves adotiva e que é a filha verdadeira. E nós vemos no dia a dia pessoas num processo de simbiose, se comprazendo com o seu chamado obsessor, que é apenas um companheiro de trabalho, de desequilíbrio. O que é que nós podemos fazer? Nas casas espíritas, por exemplo, é muito comum aparecer estas pessoas que a gente vê é uma simbiose encarnado e desencarnado. O que que se pode fazer para ajudá-los, Heloísa? Felizmente, as casas espíritas, as bem equilibradas, cuidam muito disso, através da chamada desobsessão ou orientação e começando a induzir a reação do encarnado pelas palestras. Agora depende o livre arbítrio permite que o encarnado escolha se libertar ou não da simbiose e que o desencarnado também escolha. Às vezes o desencarnado é que parte antes, se separa. Às vezes o encarnado e a casa espírita possibilita a comunicação do desencarnado, a orientação do desencarnado, que também está num estado triste de escravidão. A um desejo, a uma simpatia, a uma suposta amizade ou a um ódio? Cientificamente falando, o que é o pensamento? Nossa! A explicação do pensamento à luz da ciência oficial da parapsicologia concorda com a explicação de André Luiz. O pensamento, diz o russo, russo Vassiliev, ou Vassiliev, não sei como pronuncio em russo, é uma energia desconhecida que nada consegue deter, nem barreiras elétricas, nem barreiras eletromagnéticas. Então, nós possuímos uma força com potencial, e André Luiz diz nos livros dele, maior que o potencial de uma bomba atômica. Podemos construir ou destruir. Construir o nosso corpo físico ou destruí-lo. Auxiliar o nosso próximo ou perturbá-lo. Contribuir para uma terra melhor ou conturbá-la. Melhorar o nosso lar, nossos familiares ou perturbá-los. O pensamento, somos pensamento e vontade, é a chave do nosso progresso, da nossa felicidade e da nossa cura. Orai e vigi, disse Jesus. Precisamos pensar bem, lembra André Luiz. Porque cada célula do nosso corpo físico responde às nossas ordens mentais. Equilibramos-as ou as desequilibramos? Então, cientificamente, quando nós vemos que uma pessoa precisa ser encaminhada para com um médico especialista para tomar uma medicação que possa desligar esta ligação mental, ela é correta? Perfeito, o Espiritismo nunca dispensou o tratamento médico. Pelo contrário, sabe que séculos de estudo é que fazem com que existam os especialistas da medicina. E se o indivíduo é incapaz de produzir por seu próprio pensamento os elementos químicos necessários ao bom funcionamento do seu cérebro, do seu corpo físico, no ser do corpo... O elemento químico externo vai suprir essa deficiência e vai ajudar na libertação da esquizofrenia, da depressão, de processos patológicos vários. Às vezes, como no caso da esquizofrenia, não há sempre cura, mas sempre há melhora, graças ao auxílio dos elementos químicos adequados, do remédio receitado por um especialista. Então, a casa espírita, quando ela se defronta com casos assim, em que, ah, ah, no caso, a pessoa chega doente através desta simbiose de pensamento, ela, ela tem um caso patológico ou é mediúnico, Heloísa? Provavelmente tem que ser estudado pelo especialista. Exames especiais, exames do cérebro, vão demonstrar. Agora, diz o livro dos espíritos, às vezes a ligação no encarnado com o desencarnado doente pode provocar uma lesão no próprio cérebro. E o próprio indivíduo pode se lesionar. Eu vi há pouco tempo, até na revista Veja, um indivíduo que se tornou agressivo, assassino, porque surgiu um tumor no cérebro. Aí a revista dizia que o cérebro é que comanda o indivíduo. Não. Foi o pensamento do indivíduo ligado a outro desequilibrado ou ele próprio desequilibrado que provocou no seu cérebro esse tumor, que provocou um desencadear de um comportamento desequilibrado. Então, primeiro, passar por um neurologista, fazer os exames especiais, ver o que está acontecendo. E depois educar o espírito, porque seja o que for, o espírito encarnado tem que reagir e auxiliar na sua cura. É importantíssimo, então, este estudo sobre o pensamento, a razão, o comportamento, estar ligado até a estas terapias que podem fazer com que a conduta do homem seja moralmente melhor? Nossa! Até eh, os florais. Eu tenho um amigo lá em Cambéu, José Antônio, que um, ele tem dois meninos, e um era muito encolhidinho, muito triste, sofria com tudo. E ele, através dos florais, provocou um despertar do espírito desse menino. Que, como que se adaptou melhor ao corpo físico e se, começou a se manter de forma adequada em sociedade? Mais corajoso, mais destemido, mais amoroso. É, nós vemos que a própria ciência vai vendo entre as flores, entre a, a, os vegetais, que são realmente. A, Terapias para o tratamento. Claro. Até pouco tempo, nós ficamos sabendo, por exemplo, o pistilho, que é o açafrão, é, que é tão usado em comida, é excelente remédio também para ossos. Então, isso é uma coisa que nós no, teríamos. Nossos já usavam. Não é? 600 anos antes de Jesus, que o povo usa. As frutas têm vitamina, tem produtos vários. Tem que usar, aproveitar. Como é que André Luiz explica a morte, a tão temível morte de quem não acredita em reencarnação, não acredita que do mundo espiritual que a vida continua? Vamos falar de morte um pouquinho. Nossa, ele fala em metamorfose, que a morte é apenas uma transformação da lagarta numa borboleta, que é uma mudança de espírito, que eu é projetasse numa outra dimensão. E num livro lindo, Obreiros da Vida Eterna, ele conta alguns casos de morte, mostrando que ainda o nosso pensamento equivale. Que seu indivíduo está tranquilo, pensa bem, é apoiado pelos amigos espirituais e parte do corpo físico como a borboleta abandona a lagarta. Se, pelo contrário, o indivíduo que tem complexo de culpa, que não conhece os processos da morte, processos cíclicos, naturais, ele dificulta a sua própria morte. Então, leiam, Obreiros da Vida Eterna. E quem morre melhor nesse livro é uma senhora protestante. Ela não conhece a teoria, mas ela conhece a prática do amor e tem a capacidade de desligar-se do corpo físico como de uma roupa velha. Vou contar a vocês uma coisa interessante. Isso como às vezes eu ia a algum velório de amigos, espíritas ou não espíritas, junto com o Chico, certa vez, saindo do, do velório, o Chico disse, ele aceitou bem a morte, está sereno, está bonito. Porque você já reparou que há difuntos feios? revoltados, Angustiado. angustiados e outros serenos, bonitos. Será que é porque aquele que fica assim carrancudo não aceitou a morte? É porque o nosso corpo físico aceita e se transforma com o nosso pensamento. <laughs> Vamos aprender a aceitar, ficar uns defuntos bonitinhos. Não, não adianta fazer maquiagem. É preciso aceitar que nós temos que partir. Né? Não temos pressa. Não, quanto mais tarde, melhor. O que é que o grande filósofo Descartes falou em relação ao automatismo do corpo físico? Ele achou como poderia o corpo físico fazer tanta coisa, respirar,. É provocar o sangue que sobe, que desce, que se oxigena. Então ele teve uma ideia que até reflete uma verdade que nós teríamos no nosso cérebro, uma porção de animais, cada um conduzindo uma função automática, mas na realidade as aprendizagens se fizeram através de várias vidas. Claro. Então Descartes chegou ao cerne da questão, só que não conseguiu descascar. <laughs> Infelizmente, nós chegamos ao fim hoje, mas nós temos mais. Com nossa Heloísa Pires. Até a próxima semana, se Deus quiser.